Hoje vamos clamar pela poderosa proteção do Arcanjo Miguel, contra toda inveja, toda maldade, toda intenção negativa e tudo aquilo que tenta tirar a sua paz. Se você chegou até esta oração, não foi por acaso. Talvez você esteja enfrentando uma situação que ninguém conhece, sentindo um peso no coração, uma preocupação, um medo, ou simplesmente percebendo que alguma coisa não está caminhando como deveria. Mas hoje, vamos colocar tudo isso nas mãos de Deus e vamos pedir ao Arcanjo Miguel que caminhe à nossa frente, proteja a nossa vida, os nossos caminhos e afaste tudo aquilo que não vem de Deus. Antes de continuar, já deixe o seu like no vídeo para fortalecer esta oração. Inscreva-se no canal e ative o sino das notificações para receber novas orações todos os dias. E escreva agora nos comentários com muita fé: Arcanjo Miguel, guarda-me e afasta todo o mal da minha vida. Escreva essa frase como uma declaração de fé. E se você conhece alguém que precisa de proteção, compartilhe esta oração agora. Talvez ela seja exatamente o que esta pessoa estava precisando ouvir hoje. Fique comigo até o final. Se entregue a este momento sagrado. E se tiver o botão Hype localizado nos comentários, clique nele e ajude este canal. Agora, feche os olhos, respire fundo, coloque a sua vida diante do Senhor. Arcanjo Miguel vem caminhar conosco, vem proteger a nossa vida, e que toda inveja, toda maldade e toda intenção negativa sejam afastados pela força da presença de Deus. Vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Arcanjo Miguel, neste momento com o coração aberto, nós nos colocamos diante de Deus e pedimos a tua poderosa intercessão. Entra agora em nossa vida, entra em nossos caminhos e permanece conosco. Arcanjo Miguel, guerreiro de Deus, levanta a tua espada de luz e corta tudo aquilo que tenta nos afastar da paz, da esperança, da alegria e da presença de Deus. Afasta de nós toda inveja, toda maldade, toda intenção negativa, todo olhar carregado de ódio, toda palavra lançada para nos ferir, toda energia de discórdia e toda influência que não vem de Deus. Que nenhuma maldade encontre espaço em nossa vida, que nenhuma inveja tenha força sobre nós, que nenhum desejo de nos prejudicar seja maior do que a proteção divina que nos envolve. Arcanjo Miguel, caminha à nossa frente. Quando não soubermos qual caminho escolher, ilumina os nossos passos. Quando estivermos cansados, renova as nossas forças. Quando sentirmos medo, traz coragem ao nosso coração. Quando alguém tentar nos desanimar, lembra-nos de que Deus está conosco. Quando portas parecerem fechadas, mostra-nos que Deus continua trabalhando, mesmo quando os nossos olhos ainda não conseguem enxergar. Arcanjo Miguel, visita agora cada área da nossa vida. Visita os nossos projetos, os nossos sonhos,
tudo aquilo que carregamos em silêncio dentro do coração. Onde houver tristeza, derrama esperança. Onde houver confusão, derrama clareza. Onde houver portas fechadas, abre caminho segundo a vontade de Deus. Arcanjo Miguel, não permitas que a inveja dos outros roube a nossa alegria. Não permitas que palavras maldosas destruam a nossa confiança. Não permitas que comentários negativos nos façam desistir daquilo que Deus colocou em nosso coração. Ensina-nos também a não responder ao mal com o mal. Ensina-nos a permanecermos em paz, a não alimentar mágoas, ressentimentos ou desejos de vingança. Que a nossa resposta seja sempre a fé, seja a oração, seja a confiança em Deus. Arcanjo Miguel, coloca a tua proteção sobre a nossa casa. Que este lar seja lugar de paz, de oração, lugar de amor, de união. Que nenhuma divisão tenha poder sobre nós. Que toda tristeza encontre consolo. Que todo medo encontre esperança. Que toda preocupação seja entregue nas mãos de Deus. Arcanjo Miguel, protege a nossa mente, porque muitas vezes o maior combate acontece dentro de nós. Livra-nos de pensamentos que nos fazem acreditar que não somos capazes. Livra-nos da insegurança, do medo excessivo, da sensação de que estamos sozinhos. Coloca em nosso coração a certeza: Deus está conosco, Ele nos sustenta, nos acompanha. Ele conhece aquilo que ninguém mais conhece. Arcanjo Miguel, quando alguém olhar para a nossa vida com inveja, que nós permaneçamos protegidos e em paz. Quando alguém falar contra nós, que Deus seja o nosso defensor. Quando alguém desejar que fracassemos, que Deus fortaleça os nossos passos. Quando alguém tentar nos diminuir, que nós nos lembremos do nosso verdadeiro valor diante de Deus. Quando alguém tentar apagar a nossa esperança, que a luz divina brilhe ainda mais forte dentro de nós. Arcanjo Miguel, coloca a tua espada de luz sobre nossos caminhos. Corta todo obstáculo que precisa ser removido. Afasta toda influência que nos conduz para longe do bem. E nos conduz para aquilo que é justo, honesto, abençoado e permitido por Deus. Que nossos passos não sejam guiados pelo medo, mas sim pela fé. Que nossas decisões não sejam guiadas pela ansiedade, mas pela sabedoria. Que nossas palavras não sejam guiadas pela raiva, mas pelo amor. Que o nosso coração não seja dominado pela preocupação, mas pela confiança. Arcanjo Miguel, colocamos também diante de Deus aquilo que nos preocupa, a situação que não conseguimos resolver, o problema que parece não ter saída, a porta que ainda não se abriu, a resposta que ainda não chegou, aquele pedido que fazemos há tanto tempo. Recebe tudo isso e leva a nossa confiança diante de Deus. Nós não queremos carregar sozinhos aquilo que podemos entregar a Deus. Por isso, neste momento, entregamos tudo. Soltamos o medo, a ansiedade, a preocupação. Soltamos a necessidade de controlar tudo
e confiamos. Arcanjo Miguel, que a tua presença nos lembre diariamente que não precisamos viver assustados, não precisamos olhar para trás, não precisamos ter medo da maldade alheia. Precisamos apenas permanecer firmes na fé, com o coração em Deus e os olhos voltados para aquilo que é bom. Que toda inveja seja vencida pela oração, que toda maldade seja vencida pela bondade, que toda escuridão seja vencida pela luz, que toda mentira seja vencida pela verdade, que todo medo seja vencido pela fé. Arcanjo Miguel, protege-nos durante o dia, protege-nos durante a noite, protege-nos quando sairmos de casa e quando retornarmos. Protege-nos nos lugares conhecidos e também nos lugares desconhecidos. Que os nossos caminhos sejam guardados pela providência divina. Que nossos encontros sejam bons. Que nossas escolhas sejam sábias. Que nossas companhias sejam saudáveis. Que a nossa vida seja cada vez mais aproximada de Deus. E se alguma pessoa não puder permanecer em nosso caminho, que Deus nos dê serenidade para compreender a força, para seguir adiante, sem ódio, sem vingança, sem rancor, apenas fé. Arcanjo Miguel, nós não pedimos que o mal seja devolvido a quem nos fez mal. Nós pedimos que Deus transforme toda situação difícil em aprendizado, proteção e crescimento. Que nenhuma injustiça roube a nossa paz. Que nenhuma provocação nos faça perder a nossa essência. Que nenhuma inveja nos faça deixar de celebrar as bênçãos que Deus nos concede. Que nós saibamos agradecer pelo que temos e continuar acreditando naquilo que ainda virá. Arcanjo Miguel, levanta a tua espada de luz sobre a nossa vida e declara agora: Deus é maior. Maior do que todos os problemas, do que todos os medos, do que todas as preocupações. Maior do que qualquer palavra maldosa, do que qualquer inveja, adversidade, situação que hoje parece impossível. Porque nós pertencemos a Deus, a nossa casa pertence a Deus, a nossa história pertence a Deus. E aquilo que colocamos nas mãos do Senhor não precisa ser carregado com desespero. Por isso, Arcanjo Miguel, permanece conosco. Quando a nossa fé estiver pequena, fortalece-nos. Quando o nosso coração estiver cansado, renova-nos. Quando estivermos diante de uma decisão difícil, ilumina-nos. Quando sentirmos que estamos sendo injustiçados, dá-nos equilíbrio. Quando sentirmos que estamos sendo observados com inveja, protege-nos e ajuda-nos a continuar sem medo. Arcanjo Miguel, abençoa a nossa vida, nos livre de toda inveja, de todo perigo e de toda maldade. Agora e para todos sempre. Que assim seja, em nome de Jesus. Amém. Arcanjo Miguel, neste momento com o coração aberto, nós nos colocamos diante de Deus e pedimos a tua poderosa intercessão.
entra agora em nossa vida, entra em nossos caminhos e permanece conosco. Arcanjo Miguel, guerreiro de Deus, levanta a tua espada de luz e corta tudo aquilo que tenta nos afastar da paz, da esperança, da alegria e da presença de Deus. Afasta de nós toda inveja, toda maldade, toda intenção negativa, todo olhar carregado de ódio, toda palavra lançada para nos ferir, toda energia de discórdia e toda influência que não vem de Deus. Que nenhuma maldade encontre espaço em nossa vida, que nenhuma inveja tenha força sobre nós, que nenhum desejo de nos prejudicar seja maior do que a proteção divina que nos envolve. Arcanjo Miguel, caminha à nossa frente. Quando não soubermos qual caminho escolher, ilumina os nossos passos. Quando estivermos cansados, renova as nossas forças. Quando sentirmos medo, traz coragem ao nosso coração. Quando alguém tentar nos desanimar, lembra-nos de que Deus está conosco. Quando portas parecerem fechadas, mostra-nos que Deus continua trabalhando, mesmo quando os nossos olhos ainda não conseguem enxergar. Arcanjo Miguel, visita agora cada área da nossa vida. Visita os nossos projetos, os nossos sonhos, tudo aquilo que carregamos em silêncio dentro do coração. Onde houver tristeza, derrama a esperança. Onde houver confusão, derrama a clareza. Onde houver portas fechadas, abre caminho segundo a vontade de Deus. Arcanjo Miguel, não permitas que a inveja dos outros roube a nossa alegria. Não permitas que palavras maldosas destruam a nossa confiança. Não permitas que comentários negativos nos façam desistir daquilo que Deus colocou em nosso coração. Ensina-nos também a não responder ao mal com o mal. Ensina-nos a permanecermos em paz, a não alimentar mágoas, ressentimentos ou desejos de vingança. Que a nossa resposta seja sempre a fé, seja a oração, seja a confiança em Deus. Arcanjo Miguel, coloca a tua proteção sobre a nossa casa. Que este lar seja lugar de paz, de oração, lugar de amor, de união. Que nenhuma divisão tenha poder sobre nós. Que toda tristeza encontre consolo. Que todo medo encontre esperança. Que toda preocupação seja entregue nas mãos de Deus. Arcanjo Miguel, protege a nossa mente, porque muitas vezes o maior combate acontece dentro de nós. Livra-nos de pensamentos que nos fazem acreditar que não somos capazes. Livra-nos da insegurança, do medo excessivo, da sensação de que estamos sozinhos. Coloca em nosso coração a certeza: Deus está conosco, Ele nos sustenta, nos acompanha. Ele conhece aquilo que ninguém mais conhece. Arcanjo Miguel, quando alguém olhar para a nossa vida com inveja, que nós permaneçamos protegidos e em paz. Quando alguém falar contra nós, que Deus seja o nosso defensor. Quando alguém desejar que fracassemos,
que Deus fortaleça os nossos passos. Quando alguém tentar nos diminuir, que nós nos lembremos do nosso verdadeiro valor diante de Deus. Quando alguém tentar apagar a nossa esperança, que a luz divina brilhe ainda mais forte dentro de nós. Arcanjo Miguel, coloca a tua espada de luz sobre nossos caminhos. Corta todo obstáculo que precisa ser removido. Afasta toda influência que nos conduz para longe do bem. E nos conduz para aquilo que é justo, honesto, abençoado e permitido por Deus. Que nossos passos não sejam guiados pelo medo, mas sim pela fé. Que nossas decisões não sejam guiadas pela ansiedade, mas pela sabedoria. Que nossas palavras não sejam guiadas pela raiva, mas pelo amor. Que o nosso coração não seja dominado pela preocupação, mas pela confiança. Arcanjo Miguel, colocamos também diante de Deus aquilo que nos preocupa, a situação que não conseguimos resolver, o problema que parece não ter saída, a porta que ainda não se abriu, a resposta que ainda não chegou, aquele pedido que fazemos há tanto tempo. Recebe tudo isso e leva a nossa confiança diante de Deus. Nós não queremos carregar sozinhos aquilo que podemos entregar a Deus. Por isso, neste momento, entregamos tudo. Soltamos o medo, a ansiedade, a preocupação. Soltamos a necessidade de controlar tudo e confiamos. Arcanjo Miguel, que a tua presença nos lembre diariamente que não precisamos viver assustados. Não precisamos olhar para trás. Não precisamos ter medo da maldade alheia. Precisamos apenas permanecer firmes na fé, com o coração em Deus e os olhos voltados para aquilo que é bom. Que toda inveja seja vencida pela oração. Que toda maldade seja vencida pela bondade. Que toda escuridão seja vencida pela luz. Que toda mentira seja vencida pela verdade. Que todo medo seja vencido pela fé. Arcanjo Miguel, protege-nos durante o dia, protege-nos durante a noite. Protege-nos quando sairmos de casa e quando retornarmos. Protege-nos nos lugares conhecidos e também nos lugares desconhecidos. Que os nossos caminhos sejam guardados pela providência divina. Que nossos encontros sejam bons. Que nossas escolhas sejam sábias. Que nossas companhias sejam saudáveis. Que a nossa vida seja cada vez mais aproximada de Deus. E se alguma pessoa não puder permanecer em nosso caminho, que Deus nos dê serenidade para compreender a força, para seguir adiante, sem ódio, sem vingança, sem rancor, apenas fé. Arcanjo Miguel, nós não pedimos que o mal seja devolvido a quem nos fez mal. Nós pedimos que Deus transforme toda situação difícil em aprendizado, proteção e crescimento. Que nenhuma injustiça roube a nossa paz. Que nenhuma provocação nos faça perder a nossa essência. Que nenhuma inveja nos faça deixar de celebrar as bênçãos que Deus nos concede. Que nós saibamos agradecer pelo que temos
e continuar acreditando naquilo que ainda virá. Arcanjo Miguel, levanta a tua espada de luz sobre a nossa vida e declara agora: Deus é maior. Maior do que todos os problemas, do que todos os medos, do que todas as preocupações. Maior do que qualquer palavra maldosa, do que qualquer inveja, adversidade, situação que hoje parece impossível. Porque nós pertencemos a Deus, a nossa casa pertence a Deus, a nossa história pertence a Deus. E aquilo que colocamos nas mãos do Senhor não precisa ser carregado com desespero. Por isso, Arcanjo Miguel permanece conosco. Quando a nossa fé estiver pequena, fortalece-nos. Quando o nosso coração estiver cansado, renova-nos. Quando estivermos diante de uma decisão difícil, ilumina-nos. Quando sentirmos que estamos sendo injustiçados, dá-nos equilíbrio. Quando sentirmos que estamos sendo observados com inveja, protege-nos e ajuda-nos a continuar sem medo. Arcanjo Miguel, abençoa a nossa vida, nos livre de toda inveja, de todo o perigo e de toda a maldade. Agora e para todos sempre. Que assim seja, em nome de Jesus. Amém. Arcanjo Miguel, neste momento, com o coração aberto, nós nos colocamos diante de Deus e pedimos a tua poderosa intercessão. Entra agora em nossa vida, entra em nossos caminhos e permanece conosco. Arcanjo Miguel, guerreiro de Deus, levanta a tua espada de luz e corta tudo aquilo que tenta nos afastar da paz, da esperança, da alegria e da presença de Deus. Afasta de nós toda inveja, toda maldade, toda intenção negativa, todo olhar carregado de ódio, toda palavra lançada para nos ferir, toda energia de discórdia e toda influência que não vem de Deus. Que nenhuma maldade encontre espaço em nossa vida, que nenhuma inveja tenha força sobre nós, que nenhum desejo de nos prejudicar seja maior do que a proteção divina que nos envolve. Arcanjo Miguel, caminha à nossa frente. Quando não soubermos qual caminho escolher, ilumina os nossos passos. Quando estivermos cansados, renova as nossas forças. Quando sentirmos medo, traz coragem ao nosso coração. Quando alguém tentar nos desanimar, lembra-nos de que Deus está conosco. Quando portas parecerem fechadas, mostra-nos que Deus continua trabalhando, mesmo quando os nossos olhos ainda não conseguem enxergar. Arcanjo Miguel, visita agora cada área da nossa vida. Visita os nossos projetos, os nossos sonhos, tudo aquilo que carregamos em silêncio dentro do coração. Onde houver tristeza, derrama a esperança. Onde houver confusão, derrama clareza. Onde houver portas fechadas, abre caminho segundo a vontade de Deus. Arcanjo não permitas que a inveja dos outros roube a nossa alegria.
Não permitas que palavras maldosas destruam a nossa confiança. Não permitas que comentários negativos nos façam desistir daquilo que Deus colocou em nosso coração. Ensina-nos também a não responder ao mal com o mal. Ensina-nos a permanecermos em paz, a não alimentar mágoas, ressentimentos ou desejos de vingança. Que a nossa resposta seja sempre a fé, seja a oração, seja a confiança em Deus. Arcanjo Miguel, coloca a tua proteção sobre a nossa casa. Que este lar seja lugar de paz, de oração, lugar de amor, de união. Que nenhuma divisão tenha poder sobre nós. Que toda tristeza encontre consolo. Que todo medo encontre esperança. Que toda preocupação seja entregue nas mãos de Deus. Arcanjo Miguel, protege a nossa mente, porque muitas vezes o maior combate acontece dentro de nós. Livra-nos de pensamentos que nos fazem acreditar que não somos capazes. Livra-nos da insegurança, do medo excessivo, da sensação de que estamos sozinhos. Coloca em nosso coração a certeza: Deus está conosco, Ele nos sustenta, nos acompanha. Ele conhece aquilo que ninguém mais conhece. Arcanjo Miguel, quando alguém olhar para a nossa vida com inveja, que nós permaneçamos protegidos e em paz. Quando alguém falar contra nós, que Deus seja o nosso defensor. Quando alguém desejar que fracassemos, que Deus fortaleça os nossos passos. Quando alguém tentar nos diminuir, que nós nos lembremos do nosso verdadeiro valor diante de Deus. Quando alguém tentar apagar a nossa esperança, que a luz divina brilhe ainda mais forte dentro de nós. Arcanjo Miguel, coloca a tua espada de luz sobre nossos caminhos. Corta todo obstáculo que precisa ser removido. Afasta toda influência que nos conduz para longe do bem. E nos conduz para aquilo que é justo, honesto, abençoado e permitido por Deus. Que nossos passos não sejam guiados pelo medo, mas sim pela fé. Que nossas decisões não sejam guiadas pela ansiedade, mas pela sabedoria. Que nossas palavras não sejam guiadas pela raiva, mas pelo amor. Que o nosso coração não seja dominado pela preocupação, mas pela confiança. Arcanjo Miguel, colocamos também diante de Deus aquilo que nos preocupa, a situação que não conseguimos resolver, o problema que parece não ter saída, a porta que ainda não se abriu, a resposta que ainda não chegou, aquele pedido que fazemos há tanto tempo. Recebe tudo isso e leva a nossa confiança diante de Deus. Nós não queremos carregar sozinhos aquilo que podemos entregar a Deus. Por isso, neste momento, entregamos tudo. Soltamos o medo, a ansiedade, a preocupação. Soltamos a necessidade de controlar tudo e confiamos. Arcanjo Miguel, que a tua presença nos lembre diariamente que não precisamos viver assustados, não precisamos olhar para trás, não precisamos ter medo da maldade alheia. Precisamos apenas permanecer firmes na fé, com o coração em Deus
e os olhos voltados para aquilo que é bom. Que toda inveja seja vencida pela oração. Que toda maldade seja vencida pela bondade. Que toda escuridão seja vencida pela luz. Que toda mentira seja vencida pela verdade. Que todo medo seja vencido pela fé. Arcanjo Miguel, protege-nos durante o dia, protege-nos durante a noite, protege-nos quando sairmos de casa e quando retornarmos. Protege-nos nos lugares conhecidos e também nos lugares desconhecidos. Que os nossos caminhos sejam guardados pela providência divina. Que nossos encontros sejam bons. Que nossas escolhas sejam sábias, que nossas companhias sejam saudáveis, que a nossa vida seja cada vez mais aproximada de Deus. E se alguma pessoa não puder permanecer em nosso caminho, que Deus nos dê serenidade para compreender a força, para seguir adiante, sem ódio, sem vingança, sem rancor, apenas fé. Arcanjo Miguel, nós não pedimos que o mal seja devolvido a quem nos fez mal. Nós pedimos que Deus transforme toda situação difícil em aprendizado, proteção e crescimento. Que nenhuma injustiça roube a nossa paz. Que nenhuma provocação nos faça perder a nossa essência. Que nenhuma inveja nos faça deixar de celebrar as bênçãos que Deus nos concede. Que nós saibamos agradecer pelo que temos e continuar acreditando naquilo que ainda virá. Arcanjo Miguel, levanta a tua espada de luz sobre a nossa vida e declara agora: Deus é maior. Maior do que todos os problemas, do que todos os medos, do que todas as preocupações, maior do que qualquer palavra maldosa, do que qualquer inveja, adversidade, situação que hoje parece impossível, porque nós pertencemos a Deus, a nossa casa pertence a Deus, a nossa história pertence a Deus, e aquilo que colocamos nas mãos do Senhor não precisa ser carregado com desespero. Por isso, Arcanjo Miguel, permanece conosco. Quando a nossa fé estiver pequena, fortalece-nos. Quando o nosso coração estiver cansado, renova-nos. Quando estivermos diante de uma decisão difícil, ilumina-nos. Quando sentirmos que estamos sendo injustiçados, dá-nos equilíbrio. Quando sentirmos que estamos sendo observados com inveja, protege-nos e ajuda-nos a continuar sem medo. Arcanjo Miguel, abençoa a nossa vida, nos livre de toda inveja, de todo perigo e de toda maldade, agora e para todo sempre. Que assim seja, em nome de Jesus. Amém. Arcanjo Miguel, neste momento, com o coração aberto, nós nos colocamos diante de Deus e pedimos a tua poderosa intercessão. Entra agora em nossa vida, entra em nossos caminhos e permanece conosco. Arcanjo Miguel, guerreiro de Deus, levanta a tua espada de luz e corta tudo aquilo que tenta nos afastar da paz,
da esperança, da alegria e da presença de Deus. Afasta de nós toda inveja, toda maldade, toda intenção negativa, todo olhar carregado de ódio, toda palavra lançada para nos ferir, toda energia de discórdia e toda influência que não vem de Deus. Que nenhuma maldade encontre espaço em nossa vida, que nenhuma inveja tenha força sobre nós, que nenhum desejo de nos prejudicar seja maior do que a proteção divina que nos envolve. Arcanjo Miguel, caminha à nossa frente. Quando não soubermos qual caminho escolher, ilumina os nossos passos. Quando estivermos cansados, renova as nossas forças. Quando sentirmos medo, traz coragem ao nosso coração. Quando alguém tentar nos desanimar, lembra-nos de que Deus está conosco. Quando portas parecerem fechadas, mostra-nos que Deus continua trabalhando, mesmo quando os nossos olhos ainda não conseguem enxergar. Arcanjo Miguel, visita agora cada área da nossa vida. Visita os nossos projetos, os nossos sonhos, tudo aquilo que carregamos em silêncio dentro do coração. Onde houver tristeza, derrama a esperança. Onde houver confusão, derrama a clareza. Onde houver portas fechadas, abre caminho segundo a vontade de Deus. Arcanjo Miguel, não permitas que a inveja dos outros roube a nossa alegria. Não permitas que palavras maldosas destruam a nossa confiança. Não permitas que comentários negativos nos façam desistir daquilo que Deus colocou em nosso coração. Ensina-nos também a não responder ao mal com o mal. Ensina-nos a permanecermos em paz, a não alimentar mágoas, ressentimentos ou desejos de vingança. Que a nossa resposta seja sempre a fé, seja a oração, seja a confiança em Deus. Arcanjo Miguel, coloca a tua proteção sobre a nossa casa. Que este lar seja lugar de paz, de oração, lugar de amor, de união. Que nenhuma divisão tenha poder sobre nós. Que toda tristeza encontre consolo. Que todo medo encontre esperança. Que toda preocupação seja entregue nas mãos de Deus. Arcanjo Miguel, protege a nossa mente, porque muitas vezes o maior combate acontece dentro de nós. Livra-nos de pensamentos que nos fazem acreditar que não somos capazes. Livra-nos da insegurança, do medo excessivo, da sensação de que estamos sozinhos. Coloca em nosso coração a certeza: Deus está conosco, Ele nos sustenta, nos acompanha. Ele conhece aquilo que ninguém mais conhece. Arcanjo Miguel, quando alguém olhar para a nossa vida com inveja, que nós permaneçamos protegidos e em paz. Quando alguém falar contra nós, que Deus seja o nosso defensor. Quando alguém desejar que fracassemos, que Deus fortaleça os nossos passos. Quando alguém tentar nos diminuir, que nós nos lembremos do nosso verdadeiro valor diante de Deus. Quando alguém tentar apagar a nossa esperança, que a luz divina brilhe ainda mais forte dentro de nós.
Arcanjo Miguel, coloca a tua espada de luz sobre nossos caminhos. Corta todo obstáculo que precisa ser removido. Afasta toda influência que nos conduz para longe do bem. E nos conduz para aquilo que é justo, honesto, abençoado e permitido por Deus. Que nossos passos não sejam guiados pelo medo, mas sim pela fé. Que nossas decisões não sejam guiadas pela ansiedade, mas pela sabedoria. Que nossas palavras não sejam guiadas pela raiva, mas pelo amor. Que o nosso coração não seja dominado pela preocupação, mas pela confiança. Arcanjo Miguel, colocamos também diante de Deus aquilo que nos preocupa, a situação que não conseguimos resolver, o problema que parece não ter saída, a porta que ainda não se abriu, a resposta que ainda não chegou, aquele pedido que fazemos há tanto tempo. Recebe tudo isso e leva a nossa confiança diante de Deus. Nós não queremos carregar sozinhos aquilo que podemos entregar a Deus. Por isso, neste momento, entregamos tudo. Soltamos o medo, a ansiedade, a preocupação. Soltamos a necessidade de controlar tudo e confiamos. Arcanjo Miguel, que a tua presença nos lembre diariamente que não precisamos viver assustados, não precisamos olhar para trás, não precisamos ter medo da maldade alheia. Precisamos apenas permanecer firmes na fé, com o coração em Deus e os olhos voltados para aquilo que é bom. Que toda inveja seja vencida pela oração, que toda maldade seja vencida pela bondade, que toda escuridão seja vencida pela luz, que toda mentira seja vencida pela verdade, que todo medo seja vencido pela fé. Arcanjo Miguel, protege-nos durante o dia, protege-nos durante a noite, protege-nos quando sairmos de casa e quando retornarmos. Protege-nos nos lugares conhecidos e também nos lugares desconhecidos. Que os nossos caminhos sejam guardados pela providência divina. Que nossos encontros sejam bons. Que nossas escolhas sejam sábias. Que nossas companhias sejam saudáveis. Que a nossa vida seja cada vez mais aproximada de Deus. E se alguma pessoa não puder permanecer em nosso caminho, que Deus nos dê serenidade para compreender a força, para seguir adiante, sem ódio, sem vingança, sem rancor, apenas fé. Arcanjo Miguel, nós não pedimos que o mal seja devolvido a quem nos fez mal. Nós pedimos que Deus transforme toda situação difícil em aprendizado, proteção e crescimento. Que nenhuma injustiça roube a nossa paz. Que nenhuma provocação nos faça perder a nossa essência. Que nenhuma inveja nos faça deixar de celebrar as bênçãos que Deus nos concede. Que nós saibamos agradecer pelo que temos e continuar acreditando naquilo que ainda virá. Arcanjo Miguel, levanta a tua espada de luz sobre a nossa vida e declara agora: Deus é maior. Maior do que todos os problemas, do que todos os medos, do que todas as preocupações. Maior do que qualquer palavra maldosa, do que qualquer inveja, adversidade,
situação que hoje parece impossível, porque nós pertencemos a Deus, a nossa casa pertence a Deus, a nossa história pertence a Deus, e aquilo que colocamos nas mãos do Senhor não precisa ser carregado com desespero. Por isso, Arcanjo Miguel permanece conosco. Quando a nossa fé estiver pequena, fortalece-nos. Quando o nosso coração estiver cansado, renova-nos. Quando estivermos diante de uma decisão difícil, ilumina-nos. Quando sentirmos que estamos sendo injustiçados, dá-nos equilíbrio. Quando sentirmos que estamos sendo observados com inveja, protege-nos e ajuda-nos a continuar sem medo. Arcanjo Miguel, abençoa a nossa vida, nos livre de toda inveja, de todo perigo e de toda maldade, agora e para todos sempre. Que assim seja, em nome de Jesus. Amém. Arcanjo Miguel, neste momento, com o coração aberto, nós nos colocamos diante de Deus e pedimos a Tua poderosa intercessão. Entra agora em nossa vida, entra em nossos caminhos e permanece conosco. Arcanjo Miguel, guerreiro de Deus, levanta a Tua espada de luz e corta tudo aquilo que tenta nos afastar da paz, da esperança, da alegria e da presença de Deus. Afasta de nós toda inveja, toda maldade, toda intenção negativa, todo olhar carregado de ódio, toda palavra lançada para nos ferir, toda energia de discórdia e toda influência que não vem de Deus. Que nenhuma maldade encontre espaço em nossa vida, que nenhuma inveja tenha força sobre nós, que nenhum desejo de nos prejudicar seja maior do que a proteção divina que nos envolve. Arcanjo Miguel, caminha à nossa frente. Quando não soubermos qual caminho escolher, ilumina os nossos passos. Quando estivermos cansados, renova as nossas forças. Quando sentirmos medo, traz coragem ao nosso coração. Quando alguém tentar nos desanimar, lembra-nos de que Deus está conosco. Quando portas parecerem fechadas, mostra-nos que Deus continua trabalhando, mesmo quando os nossos olhos ainda não conseguem enxergar. Arcanjo Miguel, visita agora cada área da nossa vida. Visita os nossos projetos, os nossos sonhos, tudo aquilo que carregamos em silêncio dentro do coração. Onde houver tristeza, derrama a esperança. Onde houver confusão, derrama a clareza. Onde houver portas fechadas, abre caminho segundo a vontade de Deus. Arcanjo Miguel, não permitas que a inveja dos outros roube a nossa alegria. Não permitas que palavras maldosas destruam a nossa confiança. Não permitas que comentários negativos nos façam desistir daquilo que Deus colocou em nosso coração. Ensina-nos também a não responder ao mal com o mal. Ensina-nos a permanecermos em paz, a não alimentar mágoas, ressentimentos ou desejos de vingança. Que a nossa resposta seja sempre a fé, seja a oração,
seja a confiança em Deus. Arcanjo Miguel, coloca a tua proteção sobre a nossa casa. Que este lar seja lugar de paz, de oração, lugar de amor, de união. Que nenhuma divisão tenha poder sobre nós. Que toda tristeza encontre consolo. Que todo medo encontre esperança. Que toda preocupação seja entregue nas mãos de Deus. Arcanjo Miguel, protege a nossa mente, porque muitas vezes o maior combate acontece dentro de nós. Livra-nos de pensamentos que nos fazem acreditar que não somos capazes. Livra-nos da insegurança, do medo excessivo, da sensação de que estamos sozinhos. Coloca em nosso coração a certeza: Deus está conosco, Ele nos sustenta, nos acompanha. Ele conhece aquilo que ninguém mais conhece. Arcanjo Miguel, quando alguém olhar para a nossa vida com inveja, que nós permaneçamos protegidos e em paz. Quando alguém falar contra nós, que Deus seja o nosso defensor. Quando alguém desejar que fracassemos, que Deus fortaleça os nossos passos. Quando alguém tentar nos diminuir, que nós nos lembremos do nosso verdadeiro valor diante de Deus. Quando alguém tentar apagar a nossa esperança, que a luz divina brilhe ainda mais forte dentro de nós. Arcanjo Miguel, coloca a tua espada de luz sobre nossos caminhos. Corta todo obstáculo que precisa ser removido. Afasta toda influência que nos conduz para longe do bem. E nos conduz para aquilo que é justo, honesto, abençoado e permitido por Deus. Que nossos passos não sejam guiados pelo medo, mas sim pela fé. Que nossas decisões não sejam guiadas pela ansiedade, mas pela sabedoria. Que nossas palavras não sejam guiadas pela raiva, mas pelo amor. Que o nosso coração não seja dominado pela preocupação, mas pela confiança. Arcanjo Miguel, colocamos também diante de Deus aquilo que nos preocupa, a situação que não conseguimos resolver, o problema que parece não ter saída, a porta que ainda não se abriu, a resposta que ainda não chegou, aquele pedido que fazemos há tanto tempo. Recebe tudo isso e leva a nossa confiança diante de Deus. Nós não queremos carregar sozinhos aquilo que podemos entregar a Deus. Por isso, neste momento, entregamos tudo. Soltamos o medo, a ansiedade, a preocupação. Soltamos a necessidade de controlar tudo e confiamos. Arcanjo Miguel, que a tua presença nos lembre diariamente que não precisamos viver assustados, não precisamos olhar para trás, não precisamos ter medo da maldade alheia. Precisamos apenas permanecer firmes na fé, com o coração em Deus e os olhos voltados para aquilo que é bom. Que toda inveja seja vencida pela oração. Que toda maldade seja vencida pela bondade. Que toda escuridão seja vencida pela luz. Que toda mentira seja vencida pela verdade. Que todo medo seja vencido pela fé. Arcanjo Miguel,
Protege-nos durante o dia, protege-nos durante a noite, protege-nos quando sairmos de casa e quando retornarmos. Protege-nos nos lugares conhecidos e também nos lugares desconhecidos. Que os nossos caminhos sejam guardados pela providência divina. Que nossos encontros sejam bons. Que nossas escolhas sejam sábias. Que nossas companhias sejam saudáveis. Que a nossa vida seja cada vez mais aproximada de Deus. E se alguma pessoa não puder permanecer em nosso caminho, que Deus nos dê serenidade para compreender a força, para seguir adiante, sem ódio, sem vingança, sem rancor, apenas fé. Arcanjo Miguel, nós não pedimos que o mal seja devolvido a quem nos fez mal. Nós pedimos que Deus transforme toda situação difícil em aprendizado, proteção e crescimento. Que nenhuma injustiça roube a nossa paz. Que nenhuma provocação nos faça perder a nossa essência. Que nenhuma inveja nos faça deixar de celebrar as bênçãos que Deus nos concede. Que nós saibamos agradecer pelo que temos e continuar acreditando naquilo que ainda virá. Arcanjo Miguel, levanta a tua espada de luz sobre a nossa vida e declara agora: Deus é maior. Maior do que todos os problemas, do que todos os medos, do que todas as preocupações. Maior do que qualquer palavra maldosa, do que qualquer inveja, adversidade, situação que hoje parece impossível. Porque nós pertencemos a Deus, a nossa casa pertence a Deus, a nossa história pertence a Deus. E aquilo que colocamos nas mãos do Senhor não precisa ser carregado com desespero. Por isso, Arcanjo Miguel permanece conosco. Quando a nossa fé estiver pequena, fortalece-nos. Quando o nosso coração estiver cansado, renova-nos. Quando estivermos diante de uma decisão difícil, ilumina-nos. Quando sentirmos que estamos sendo injustiçados, dá-nos equilíbrio. Quando sentirmos que estamos sendo observados com inveja, protege-nos e ajuda-nos a continuar sem medo. Arcanjo Miguel, abençoa a nossa vida, nos livre de toda inveja, de todo perigo e de toda maldade. Agora e para todos sempre. Que assim seja, em nome de Jesus. Amém. Se esta oração tocou o seu coração, escreva agora nos comentários: Arcanjo Miguel, luta por mim. Eu quero ler a sua mensagem e também rezar por você. Se você conhece alguém que está passando por lutas espirituais, envie esta oração para essa pessoa agora. Às vezes, uma simples oração compartilhada pode transformar completamente a vida de alguém. E não se esqueça de se inscrever no canal e ativar o sino das notificações, porque todos os dias publicamos novas orações poderosas que fortalecem a fé, trazem paz ao coração e aproximam a nossa vida da presença de Deus. Que o Arcanjo Miguel caminhe à sua frente, quebrando todo o mal, abrindo os seus caminhos e protegendo a sua vida e de sua família. Que a luz de Deus envolva você neste momento e que uma grande paz desça sobre o seu coração. Que a bênção do céu permaneça com você, hoje, esta noite e sempre. Amém.